Olha só isso, as formiguinhas, os trabalhos que elas têm. E o mais bonito, a união. Então, olha, você aí que está indisposto em trabalhar, siga o exemplo dessas formiguinhas. E olha a união. E vou dizer, hein, o caminho que elas percorrem. Olha só o trabalho delas, a união. Representação da união que nós não temos. As formiguinhas não deixam de ser trabalhadeiras. Encontrei aqui na pousada aqui que eu estou. Olha só. É um condomínio, não é bem pousada, é um apartamento. Estou admirada de presenciar. Olha. E assim eu termino o meu vídeo. Espero que vocês tenham gostado da representação do trabalho dessas